vai ter o gol, minha gente, nessa Coca-Cola? Será? Eu tô com a camisa do Brasil já. Já tô com a camisa Mular. Espera um pouco. Bora. Torçam aí por mim, vai. Vai. Torçam aí por mim. Olha, tu grita gol, viu? Não quero nem saber. Grita agora. Vamos lá. Ih, é mentira. Não, mentira. Teve não. Alguém já abriu, já teve gol, manda pra mim aí. Bota pra